Então, moçada, bem-vindo diretamente do Vargem Grande, Mato Grosso, moçada. Bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Aprenda com o Walter. Pois é, moçada, deu pane aqui no alternador, queimou. E eu vou desmontar ele aqui para consertar. Vou ver o que foi aqui que estragou aqui, pra me estar substituindo o que foi estragado aqui dentro do alternador, beleza? Aprenda com o Walter, faz para você mesmo economizar na mão de obra aí, entendeu? Pelo menos a mão de obra você tem que economizar, porque sai muito caro a mão de obra do mecânico aqui. Se ele cobrar, eles cobram aqui do 608 aqui para tirar, ó, só para tirar o alternador, R$130, porque é muito complicado para tirar do 608 aqui, o alternador lá no fundo. Não vai dar para me filmar mostrando aqui para vocês aqui, não vai dar para mostrar para vocês aqui tirando, desmontar na frente totalmente aqui o radiador, porque aqui tô aqui num lugar bem baixo que o caminhão parou, não deixa na descida, ó. E eu tô só com uma mão, não tem como. Mas vou tentar mostrar um pouco pra vocês aí. Entendeu? É isso aí, tá meio escuro aqui, mas vamos lá. É isso aí. Aprenda com o Walter, ou seja, faça você mesmo, moçada. Alô? Já volta aí. Ó, moçada, de volta aqui. O alternador já consertado. É, moçada, a economia na parte de montar e desmontar, mas em compensação teve um prejuízinho aí, que faz tempo que não faz a manutenção desse alternador e ele tava tudo estourado. Rolamento não prestava, estator não prestava mais, o coletor não prestava mais. Resumindo tudo, estator, aí foi trocado tudo, ó. Economizei na mão de obra de tirar e desmontar, mas em compensação de trocar as peças teve que comprar tudo novo, ó. Como vocês podem ver, ó, o estator lá dentro, daqui é a placa, né? Tudo novo, ó, até brilhando. Lá dentro o estator novo também. Aqui é a caixa de voltagem, ó, novo também. O regulador novo. O enrolamento lá dentro tudo novo também. Não dá pra vocês ver por aqui porque tá lá dentro, ó, tudo novo. Mas é assim mesmo. Mas pelo menos na mão de obra economizei. Beleza? Ficou em torno de R$550 só de peça. O alternador é caro. As peças então nem se fala. Mas é isso aí. Vamos lá. É isso aí, moçada. Apertando já o alternador aqui. Conectando os cabos e apertando aqui, ó. Entendeu? Passo a passo. Daqui a pouco eu vou arrumar a correia. Aí, moçada, o alternador já finalizado. Eu vou arrumar aqui a correia. Centralizar na paradinha aqui. Agora arrumar só a hélice e a correia. Arrumei filmar aqui só com a mão, moçada. Vamos ver o que vai dar aqui. Ruim demais fazer só com a mão. Eu vou colocar a correia aqui para ficar mais fácil. Quase que já não dá, moçada. Aí, moçada, a correia já no lugar. A hélice, agora é só apertar. Apertar os parafusos aqui, ó. Parafusos todos apertados agora, ó. De boa, só arrumar o radiador agora. E aí, moçada, acabei já de colocar o radiador aqui, tô acabando de apertar aqui, ó. Estamos apertando ele aqui. Não dá de mostrar tudo assim certinho, detalhadamente, porque sozinho, né?
Para filmar e colocar aqui fica difícil. Oi? Então, moçada, já finalizei aqui já o alternador, já montei toda a frente do caminhão. Como vocês podem ver um pouquinho da montagem aí. Só não deu para mostrar desmontando a frente, moçada, porque tava muita dificuldade ali, que eu deixo o caminhão numa descida aqui e não tinha como colocar o suporte ali para gravar, entendeu? Mas tem outro vídeo aí que vocês já viram, vocês vão ver aí desmontando a frente, e é simples, entendeu? Como eu já falei, quanto mais vocês economizar na mão de obra, melhor, moçada, porque a peça é muito cara, essas peças de hoje em dia aí, ó, para montar, tudo é caro, entendeu? Aí o máximo que vocês puderem economizar aí é melhor, entendeu? Aí já finalizei já a montagem, já coloquei o alternador no lugar, já troquei tudo que tinha que ser trocado, vocês vão ver aí. Já levei no colega lá para testar, já testou, tá tudo belezinha. Agora é só bater a chave aqui para ver se vai apagar a luzinha, se tá carregando, o alternador tá carregando a bateria lá, beleza? Aí nós vamos fazer o teste já aqui. E é isso aí. É como eu venho falando sempre aí, moçada. Aprenda com o Walter, ou seja, faça você mesmo. Não quer dizer que eu vou ensinar vocês todas as coisas não. Tem coisa que eu vou ajudar vocês aí tem coisa que eu vou aprender com vocês aí, com nossos colegas do YouTube aí, ó. Tem muitos mecânicos bons aí, como eu já disse. Beleza? Então é isso aí. Aprenda com o Walter, ou seja, faça você mesmo. Deixa de ficar pagando caro aí na mão de obra aí, ou seja, coisinha fácil que dá pra vocês fazer, vocês mesmos fazem, entendeu? Ou o que não sabe, procura aprender para depois na próxima vocês mesmos estarem fazendo, beleza? Então é isso aí, vamos dar uma força pro canal aí, vamos divulgar, compartilhar aí pra gente estar postando mais vídeos pra vocês aí, beleza, moçada? E é isso aí, fui. Quer dizer, fui não, vamos bater a chave, vamos ao teste, né? Pra ver se vai funcionar, beleza? Se vai estar tudo belezinha. Vamos ao teste aí, moçada, olha só. Vou girar a chave aqui, vamos ver se vai acender lá a bateria. Vou colocar aqui no ponto morto aqui, no neutro, né? Olha lá, moçada, acendeu a luzinha da bateria aqui, ó. Tá vendo? É sinal que já tá carregando o alternador. Beleza? Vamos ver se ele vai apagar quando funcionar. Vamos lá. Aê, moçada, funcionando perfeitamente, ó. A luzinha que vocês viram aqui, ó, já apagou, entendeu? É sinal que tá funcionando, tá carregando. Beleza? É isso aí, moçada. Aprenda com o Walter, ou seja, faça você mesmo. Beleza? Fui, até o próximo vídeo.